De social definhou a mente do jovem, tipo a droga letal, crack, K9, altera a percepção de vida real. Faz você entrar num mundo que te acha especial, ou pior, um que nem liga pra você, se cê é querido ou não, conte os likes pra saber. Foda-se a cultura, foda-se o talento, quem falar mais merda vai ter mais engajamento. Minha rima tá falando um assunto. A gente ganha uma quebra, faz. Mas a minha rima é a última da noite. Tu tá ligado, te mata no instante. É por isso que eu sou a constante. Vai ser a última da primeira fase. E a batalha é de mais importante. Toda batalha é importante se tá na batida. Não é a última da noite hoje. Vai ser a última rima da tua vida. Nossa, adivinha minha rima? E sou eu que sobra, daqui a pouco os caras tá fazendo um show. Chega arrombado pra fazer minha dobra. Vai no quadrado, não encaixar no beat. Por isso que agora eu já vou bater. Então cê sabe que agora eu já vou tá botando o pés do MT. Não é a última batalha aqui da noite. Você sabe que agora nós já persiste. Na pré-fase nós já ganhamos duas. Então eu já perdi mais com o Red Trick. Você não marcou logo o Red Trick. Beleza, agora separou no quase. Muito da hora o seu Red Trick pra você chegar aqui na primeira fase. Então agora você vai perder. Sua rima é agora. Muito da hora sua última rima, pra ser a primeira a ir embora. Foda-se, se eu sou a primeira a ir embora. Tu tá ligado, eu rimo todo mês. Nós rimamos a perfase, tivemos que passar na peneira e bate vocês, porra. Não tem problema, é por isso que eu te mato no beat. Você tá matando esses comédia, como é que não vai fazer o Red Trick? Você quer o que eu pego? Uma estrela dourada, PC aliado. Ele passou de toda a peneira pra contar nele ser peneirado. Por isso que pra mim é arrombado. E eu faço de improvisação. Na talata de taque já, Zé Mita e Tati fez o teu caixão. Não, eu não tenho teste que vai ser enterrado. Porque na minha frente é dois arrombados. Então cê sabe que o Guri já vem fazendo um ato verso que é improvisado. Nós vem da peneira, amigo. Então cê sabe que eu vou te matar. Moleque novo que vem do banco joga 10 que agora é o seu titular. Você não é o meu titular, meu puta, porque na rima não se espera. No final agora você quer ser um empresário que vai vem do campo de terra. Então você vai ter que entender, meu puta, que eu não tô pra brincadeira. Porque eu sou o meu pé, tá valendo mais que a sua chuteira. Tranquilidade, é por isso que eu te mato. Sabe que você é o cara em toda quebrada. Eu não vou te perder, então foda-se o empresário. Porra, tranquilidade, é por isso que eu te mato aqui sem bobeira. Toda quebrada, eu não vou te perder. Então minha punchline perceba. Receba o caralho, seu otário. Faça o freestyle e o sinal da cruz. Pra todo lugar de perder, tem um arrombado igual o Alan Jesus. Por isso que eu bato em você. No hip hop é meu trabalho. Eu sou autodidata, é pau no cu, eu não quero empresário. Mano, você repetiu o que o cara falou, acho que você que tá mostrando. Então não adianta na minha frente você vir aqui e gesticulando. Nunca te perder, eu logo do Vasco. Então cê sabe que eu vim entreter. Então já que os caras vêm de Vasco, vocês vai cair pra série B. Eu não vou logo pra a série B, meu tio também é que só rima. Você conhece logo a série B, cê tá de Vasco, gigante na colina. Então você vai ter que perder, perante toda a pista. Pra toda rima de pedreiro, tem uma mão de próprio pugilista. Eita! Cara, falou que vai vacinar o corpo, vacilão! Brasil! Mas vacilão foi eu que eu contei os versos errados, desculpa, não vai acontecer de novo. Vamos lá! Barulho! Quem gostou das rimas de KPV e Pires? Diferentemente, barulho! Quem gostou das rimas de MT e Toys? Vamos lá, com vontade, pessoal! Barulho, quem gostou das rimas do KPV e Pires? Barulho, quem gostou das rimas de Tais e MT? Pode isso, parceiro. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de KPV e Pires, por favor, mano. Vou começar da caixa pra cá, pra não falar. Entendeu? É visual mesmo, né? Visual, pode baixar. KPV e Pires. Diferentemente, mão para MT e Taz. Brigadeirão pela dica. É isso mesmo, mão que vamos. KPV e Pires 1-0 e tudo que vai. Na moral, geral com a mão pra cima, mano. Segunda vez, pra dar a primeira fase agora.
parece que estou cansado. Não tô entendendo legal. É duas. Eu que peço perdão. Eu que ramelei, agora vai certinho, demorou? Vamos que vamos, DJ Marcelo! Gira a copa pra cima aí, vem! Pra combinar com toda a rima do MT, País das Maravilhas, minha rima te degola. Eu tô tipo chapereiro, trouxe rima da cartola. É, cê tá mostrando o meu puta na vitrola. Hoje cê vai morrer igualzinho ao cartola. Você não conseguiu, meu puta, que isso que é um bárbaro. E você vai encontrar uma maravilha de uma árvore. É, nada a ver, você sabe que é tipo truco. Tua rima não é tipo um chapereiro maluco. Aí menor você se fudeu, então volta pra canta e pega a rima que tu esqueceu. Tá foda, tá carregando. Você não tá rimando. Aí eu sou mágico, olha que feio. Ops, errei o truque e te parti no meio. Mano, falou aqui que tá carregando. Parece sua dupla que nenhuma tá aceitando. Então você entendeu, por isso que agora é trilha. Só que tá toda lista e nem sempre é uma maravilha. Vai repetir a minha rima, assim que vai acontecer em toda a disciplina. Aí meu grito, na moral você vai se fuder. Agora para e vem cobrar o MT. Que cobrou o MT na improvisada. É difícil rimar com mano que nunca responde nada. É por isso que eu sou inteligente. Cê falou pra caralho na batalha e ficou em choque na minha frente. Não, não tô em choque na frente. Cê tá brincadeiro que eu vivo igual que você sente. Cê não é brabo, você não é maloqueiro. Então seja sujeito homem de treta nesse terceiro. O terceiro é os dois. Nem tá pensando atenção lá no feijão com arroz. E cê falou até do cartola porque você é um cuzão. Porque mesmo se eu morrer ainda lembrado do coração. Vamos que temos, caralho. Aê, barulho é pra uma dupla só e com vontade. Barulho quem gostou das rimas de Tazi MT. Barulho quem gostou das rimas de KPV e Pires. KPV e Pires, então tá certo. Mas é isso, família. Barulho para MT.